Localizado no bairro da Freguesia, em Jacarepaguá, o Green Village Mountain View foi projetado em um ponto estratégico, estando ao mesmo tempo a poucos minutos da Barra da Tijuca e do centro da cidade. Mais tempo livre para você! Belíssimas casas triplex com área de lazer privativa compostas de espaço gourmet e piscina. Tudo para você curtir ao máximo sua família e amigos. Ah, isso sem falar na piscina infantil. As crianças vão adorar! O projeto vai superar suas expectativas, oferecendo o que há de melhor para você e a sua família. Green Village Mountain View. Qualidade e sofisticação para a sua família viver bem. Vendas exclusivas, Versátil Consultoria Imobiliária.